Larga isso aí! Darien, comporte-se como gente. Essa coisa aí caça ratos? Ou fantasmas, talvez? Nada. Água. Pra você, eu vejo água. Água? Sim. Fluindo, correndo ao seu redor. Você está numa transição. Uma grande mudança, não? Sim. Meu irmão largou a família e estamos procurando um outro jeito de ganhar dinheiro. Ele foi embora por uma posição. Emprego? Exército? Não? Olá, meu amigo. Ah, pelas guerrilhas. Eu sabia. Não. Não se preocupe. O abandono do seu irmão foi o desmoronamento. Honre o... Dia bom, né? Bom te ver, Dani. Lá vamos nós.
Qual é a próxima jogada, espada? Você tem alguma ideia? Você não tá ouvindo! Você não tá ouvindo! Cala sua boca! Temos que atacar o tabaco do Rossi. Já ouviu o suficiente, Singal? Vai ficar parado aí? Ele fez por merecer. Justiça Monteiro. Para! Seu irmão é um traidor. Sim. E ele vai passar o resto da vida pagando por isso. Aliás, você já olhou no espelho e admitiu os seus erros? Você primeiro, Camila. Tá. Eu votei no Castilho. Eu não queria, mas o Viviro ia deixar o nosso povo rico, não ia? Merda, eu duvidei. De todos. Falei que vocês não eram guerrilheiros. Meu pai tinha razão. Só se confia em quem confia. Pra pegar o Rossi, vocês têm que pensar grande. Bater onde machuca mais. As plantações de tabaco. Já tentamos isso. Não, todos os campos, de uma vez. Atrai os soldados, deixa ele sozinho. Faz sentido. Pra nossa sorte, o filho é precavido. Eu e o herói estamos contigo. Bueno, dividimos nossas forças. Ataques focados, pontos de controle, postos de vigia, tudo. Ação rápida. Daí atacamos a base aérea com tudo. Aliás, por que a gente está aqui ainda? Dale! Iarenses, hasta el final, Roberto. Hasta final. Ninho, Dona Palme. Ave de metal, fogo infernal e a esperança do oeste, tudo em um. Pilotou um desses? Não, nunca. Tenho medo de altura. Seria o vento sob a sua barriga. Apoio moral, enquanto você fode com você. Ah, herói, herói. Minha trilha sonora. Fazia do filho de mim. Olusso! Bora ver o que temos aqui. Magia do Philly, neném! Porra, Philly! Guerrilheiros, todos prontos? Quero ouvir vocês. Sanchez, pronta! Torres, estou aqui. Ninho, Dona Palme. Tudo certo aqui. Serrano, pronta! Ortega, vamos, porra! Vamos tirar as tropas do Rossê da toca e deixar a base aérea exposta. Daí é só tocar o terror sem piedade. É hora do show. Isso, isso! Você dominou o Ninho do Napalm. Sente esse ritmo. Só sente. Merda, filho.
Puta merda! Funciona mesmo! Philly, você é um gênio, porra! Aí sim, filho. Tá gostando, El Pequeno? Ainda preciso queimar mais. Aí sim! Isso! Já foi quase tudo. Aí sim, porra! O viveiro já era. E agora é a vez do José. Tenho que chegar naquele aeródromo. Ortega, qual é a situação? Ainda não vi ninguém. Acho que a barra tá limpa. Estamos ao sul da base, prontos para atacar. Podemos largar o dedo? À direita! Abrir fogo! Merdas à esquerda. Cuidado onde atira. Defende sua posição. Não se mexe até segunda ordem. Flanqueando pelo norte. Nem vão saber de onde veio. Bora, camaradas! Em frente! Aê! Socorro! Estamos levando fogo! Anda, anda, anda! À direita! Não deixe te encurralarem! Fogo nos putos! Atira agora! Vai com tudo! Espada, você tá bem? Sim! Agora vem logo pra cá! A caminho. Quase lá. Cadê o nosso generalzinho? Um dos nossos guerrilheiros disse ter avistado ele na torre de controle. Ok, tô indo pra lá agora. Não. Todos os pelotões, defendam os
Nipinga! Thank you.
Ele não tá aqui. Conho, certeza? O Come Merda pode estar se escondendo em um desses buracos. Não, ele... Filho de puta. Especial não. Quando isso acabar. Um lugar bonito no mar de Yara. Não. Minha ilha privada. Você vai adorar o pôr do sol maravilhoso e a maresia enquanto não. Bicho nos corpos mutilados de todas as pessoas não. Com quem você se importa. Para um lugar especial quando isso acabar. Um lugar bonito no mar de Yara. Minha ilha privada. Você vai adorar o pôr do sol maravilhoso e a maresia enquanto o bicho dos corpos mutilados e todas as pessoas com quem você se importa.
você naquela torre do sino. Pensei que tinha te matado, mas tá tudo bem, porque agora posso exibir seu cadáver pra toda Yara ver. Se você matar ela, 2 milhões. Cigarros de arência? Achei que não encontrava desses aqui. O Anton me ama. Ele vai mandar o exército dele estuprar e matar cada um dos monteiros de merda por isso. Não tô vendo o Anton, nem seus amigos de aranistas. Sabe? Meu pai me deu essa faca aos 7 anos. Ele me ensinou a arremessar e também a matar com ela. Você é igualzinha a ele. Me diz, sobrou alguma coisa dele pra enterrar? Mas essa faca não tem cara do poder de Yara, não acha? Primeiro as terras, depois o meu pai, e agora é hora de retribuir. Nos vemos, Napoleone el Pequeño. Não é como eu me lembrava. Bem, chouriço. O Alê se foi. De novo. Ele que escolheu isso. E o meu pai? Ele teve escolha? Teve chance de ver a gente vencer? Você nunca teria vencido nada se ele ainda estivesse aqui. E como é que a Rainha da Libertad sabe disso? Eu sei que ele nunca daria a fazenda pra você, Camila. Nem o acampamento. Mas olha o que você conseguiu. Espada, o acampamento precisava de você. A Libertad precisa de você. Você é quem vai nos ajudar a derrubar o Castilho. Ela não tá errada, Espada. O Oeste não tem futuro sem ajuda. E não existe futuro pra Libertad sem o Oeste. Monteiro que é Monteiro. Entorna. Aos Monteiro. Ao nosso futuro. Se quiser confessar, confesse. Por que estamos aqui? Você nunca gostou do José. Por quê? Ele era um babaca. Por quê? Ele era fraco. Meu pai sempre dizia: Deus dá a vitória aos leões. Bem religioso. Meu pai amava Jesus. Vivia dizendo que Jesus seria um fantástico presidente arense. Mi Anton,
Nunca se esqueça. Jesus era tanto leão quanto cordeiro. Governe com força, mas compreenda o sofrimento. Você acredita nisso? Depois que ele foi assassinado, sua avó e eu tivemos que sobreviver sozinhos. Ela sempre me lembrava da obsessão do meu pai por aquele verso, mas ela o odiava. Por quê? Porque ele tinha entendido tudo errado. Ser leão e cordeiro? Não, ela dizia. Anton, há leões e há cordeiros. Governe, ou seja, governado. Castilhos são leões, pois Yara está cheia de cordeiros. Você nunca fala dela. Ela era muito forte, inteligente, poderosa, mas era uma mulher em Yara. E naquele tempo, ela tinha a pele errada para governar. O meu pai era um cordeiro. Você era um cordeiro. Quer saber por que estamos aqui? Você é um leão. E nós devoramos os cordeiros. Só é livre por sua causa, mas não podemos perder o embalo se quisermos vencer. O Máximas Matanças e as lendas estão por aí e precisam da nossa ajuda. Tô sabendo. Valeu, Clara. Munição tem à vontade. Difícil é achar ferramentas boas.
Atenção, Iareces. A transmissão de mentiras do castilho foi encerrada. Aqui, a Clara Garcia e chegou bichão, a hora da verdadeira Yara falar. Bom trabalho com o José. Apoio aéreo. Ah!
Vai, garota! Cachorro. Psst, volta aqui! Oficial.
Eles têm suporte aéreo! Ele não pode estar longe. Caminhão! Merda! Thank you.
se prepara para fazer sua melhor imitação de Erast Van Doren. Quem? Erast Van Doren? O famoso detetive russo dos livros de Boris Akunin? Cônio, Dani, os livros dele foram traduzidos em inglês. Tem um mistério para você. Tá bom. O que aconteceu? Mandei os livros buscar uma remessa de C4 em Rio de Plata. Eles sumiram. E não é por aí. Captei transmissões de rádio russas. Parece que os antigos aliados de Yara voltaram para ferrar com a Liberdade. Pegaram o C4? Não sei. É por isso que eu tô te ligando. Erast Van Doren. Tá, tá. Eu resolvo o caso. Todos eles. Russo, aqui! Aqui não é. Dale! Vai pegar! Muérete, Vicente! Russo! Vai, garota! Russo, aqui!
assassino deve estar perto. Fica alerta. Forças especiais. É claro. Então vamos avançar. Alé, vamos ser civilizados. Vem falar comigo. Ele estava ali. Vem ali. Te achei, velho. Espalhem-se. Cuidado! O Puma! Petônio! Respira!
perdi ele. Surpresa! Merda!